Que fedor, que fedor, credo, que fedor, credo, que fedor, credo. Não, tô aguentando esse cheiro. Oi, dona Preguiça, cheguei. Ah, estava jogando bola. É, dona Preguiça, hoje foi um jogão de decisão. Por isso que eu só cheguei agora. Sim, e vieste direto pra cá. Foi. Desse jeito, todo sujo. Não foste nem em casa tomar banho, preguinho? Eu não, porque se eu fosse, eu ia perder a história. Pois não vai ter história se não tomares banho. Agora. Vai demorar muito até eu ir lá em casa e voltar, dona Preguiça. É, vai ficar tarde mesmo. É, tá bom. Pode tomar banho aqui. Entra, vem, pode entrar. Puxa, que legal. Assim eu não vou perder a história. Direto pro banheiro, preguinho. Enquanto eu pego uma toalha e o meu livro. Ah, a senhora vai contar a história enquanto eu tomo banho, é? Claro, até porque a história de hoje é Por que a mucura fede? Nossa, será que eu tô que nem uma mucura? Preguinho, pro banheiro, já. Tá bom, já vou. Bem, nem sempre a mucura foi assim, tão fedorenta. Tá me ouvindo, preguinho? Tô! Até o dia que seu mucura começou a ter ciúme do marido de sua filha. Ah, é? Por que, dona Pris? Preguinho, estás molhando a casa toda. Desculpa. Disseste que estavas ouvindo? Desculpa, dona Preguiça. Ah, deixa eu ver onde eu estava mesmo. No ciúme do seu mucura. Ah, isso mesmo. Bem, seu mucura tinha um ciúme danado do Ariramba. Tudo porque ele era um excelente pescador. E o que é um Ariramba, dona Preguiça? A-R-I-R-A-M-B-A. Ariramba. Pássaro encontrado em toda a Amazônia brasileira. Faz voos curtos e rápidos atrás de insetos, até pousar em ramos altos, finos e sem folhas. Pronto, minha sogra, cheguei. Mas olha, esse é o meu genro. Já pegaste os peixes? Pro almoço e pro jantar. Mas como é que pode? É simples. Ele não fica sentado o dia inteiro dormindo, não é? Ah, mas lá vem tu agora. Eu só cochilo de vez em quando. É. Só a manhã inteira e depois a tarde inteira, não é? É, pai. Por que o senhor não vai pescar um dia desses com o Ariramba, hein? Ah, minha filha. Se um dia eu for pescar, vai ser sozinho. Porque o meu jeito de pescar é um segredo. Mas o senhor pesca, seu mucura? Mas eu não sabia. Mas, rapaz, sabes qual é teu problema? Queres pescar com rapidez? Aí só pegas peixe pequeno. Eu pesco com calma, experiência. Vem só dos grandes. Puxa, me ensina como é, seu mucura. Ariramba, meu genro, isso é história. Há 30 anos ele fala isso. Mas peixe que é bom? Nada. Ah, é? Um dia tu vais ver. Olha, papai, não vai fazer besteira nessa idade, hein? Se for pescar, leva o Ariramba com o senhor. Tá me chamando de velho, é? É? Aquilo deixou o velho mucura
tão ofendido que ele passou a seguir o genro. Queria ver como ele pescava para fazer o mesmo. Aham, então esse é o segredo dele pescar. Mas assim, encostado naquele tronco dentro d'água, até eu. E passaram-se dias sem que o seu Mucura dissesse nada. E sem tomar banho também, Dona Preguiça? Não, Preguinho. Claro que ele tomava banho. Então, como é que ele ficou fedorento? Te acalma. Toma banho que eu vou contando a história. Ah, é que eu tô curioso pra saber se eu vou ficar fedorento que nem o seu Mucura. Então ouve. Ai, vai acabar com o meu shampoo. Bem, depois de ficar sabendo como o Ariramba pescava, seu Mucura resolveu fazer o mesmo e foi sozinho pro rio. Vai ser moleza. É só esperar um peixe grande aparecer e pronto. Aí eu quero ver quem vai rir por último. Mas olha ali, é esse que eu vou pegar. Mas o que o seu Mucura viu foi o avô do Tucunaré, um peixe muito encontrado na nossa região. Vem cá, peixinho. É tu que eu vou levar pra casa hoje. Vê se te enxerga, Mucura. Respeita a nossa idade. Tá me chamando de velho, é? Não, tô te chamando de caduco mesmo. Tu não vês que sou maior que tu? Para dessa brincadeira e volta pra tua cadeira de balanço. Ah, tá com medo. Tá com medo de parar na minha panela, né? Olha, Mucura. Eu tô te avisando. Vem cá, não foge não, vem cá. Não, não vou fugir não. Eu vou é te engolir só pra tu parares com a tua graça. Ei, peraí, Tucunaré, era só brincadeirinha, peraí. Agora tu vais ver que a maré não tá pra ti. Dona Preguiça! Foi um Deus nos acuda. Dona Mucura, quando soube da notícia, passou mal e teve que ser socorrida pela filha. Enquanto isso, o Ariramba foi para a beira do rio esperar o Tucunaré. E ele conseguiu trazer o seu Mucura de volta? Bem, ele conversou com o neto do Tucunaré, que explicou que o avô era meio teimoso. E se deixassem ele irritado, então... Coitado do seu Mucura! Coitado de ti se não te enxugares direito. Mas pegar um resfriado, Preguinho. Te enxuga devagar, que ainda tem muita história. Ah, é? Ixi! Deixa eu ver. Ah, vem aqui. Parecia que o seu Mucura ia passar o resto da vida na barriga do avô do Tucunaré. Tucunaré! Hein? O quê? Quem tá me chamando? Tucunaré! Mas nem dentro da minha barriga tu me deixa em paz, Mucura. O que é? Deixa eu sair! Ah, tá com medo. Cadê aquele velho Mucura, cheio de coragem, o maior pescador que me desafiou? Ah, eu quero sair. Ainda vou pensar no teu caso. Tucunaré, me deixa sair, Tucunaré. Cala a boca, Mucura. Só vai sair quando eu aqui... Ai... Não é que começou a me dar uma dor de barriga? Deve ser por causa dessa Mucura se mexendo. Mucura! O seu Mucura se mexeu tanto, tanto que não teve jeito.
A dor de barriga do tucunaré foi aumentando, aumentando, até que o peixe acabou vomitando o seu mucura. Nossa, tucunaré, mas tu fedes, hein, rapaz? Mas olha já, tá querendo te meter a besta ainda, é? Vem cá que eu te engulo de novo. Mas é verdade, é verdade. Vou ter que tomar uns 10 banhos pra sair esse fedor. Cruzes! Vai! Tu não conheces pitiu de peixe mesmo? Claro que eu conheço. Pitiu é esse teu fedor danado. Vou já pra casa, tomo meu banho e tudo fica resolvido. Vai, pode ir. Mas depois não vai dizer que não te avisei. Eu vou mesmo, seu peixe velho. Velho és tu, cheiroso. És tu. És tu. És tu. És tu. Que fedor, que fedor, credo. Que fedor, credo, Não, aguenta esse cheiro. E o seu Mucura foi tomar banho mesmo, Dona Preguiça? Foi, mas não adiantou nada, porque nunca mais perdeu o fedor, por ter estado dentro da barriga do tucunaré. Puxa, então era muito, muito, mas muito fedorento mesmo? Um dia, tu vais passar por uma Mucura e saber do que eu estou falando. Pronto! Agora estás bem limpo e arrumado. Puxa, então eu vou indo, Dona Preguiça. Muito obrigado. Mas que pressa é essa de repente? Tá querendo mostrar pra tua mãe como está cheiroso, é? Não é bem o meu cheiro. É que se eu não chegar lá em tempo, eu não vou ver nem é o cheiro das minhas bananas. Até logo, Dona Preguiça. Ih, preguinho, vai devagar. Assim tu vai chegar todo suado. Mas não tem jeito mesmo. Aí eu tomo outro banho e volto. Galera, gostaram do vídeo? Ah, matei a saudade também! Quer ver mais um? Só que antes, se inscreva no canal e ative as notificações, porque qualquer vídeo a mais, a gente notifica e fala com você! Quer ver mais um? Esse aqui do lado, ó! Apertou? Então, vai vendo, porque eu vou... Mas eu volto!